Então, Musk ou Xandão? Só qual é a real? Vou jogar a real, véio. Vocês que amam gringo de merda. Não tem nada a ver com liberdade de expressão. Vocês só querem ser escroto pra odiar preto sem ninguém encher o saco. Pra odiar gay. Ser anti-vacina, ser preconceituoso, ser nazi sem ninguém encher o saco. Ou seja, vocês querem mesmo cometer crime sem ninguém encher o saco. Ando de arrombado. Tipo, dar uma facada numa pessoa na rua, mas uma facada de verdade mesmo. Aí mata a pessoa e me prende. Eu, gente, que isso? É a minha liberdade de expressão. Tá me expressando aqui. E agora vocês encontraram a rede social perfeita pra ser fascista. Ai, gente, desculpa, fascista não, vocês não gostam da palavra, né? Vocês gostam só de se comportar como de todas as ideias, mas a palavra é chata, né? Mesmos ideais, mesmo jeito de operar, mas a palavra, ai não. Vocês amam o fato de internet ser terra sem lei. Vão regular as redes sociais, a internet, ai não, regular não. Eu não vou poder mais cometer crimes e ser preconceituoso ao bel prazer, que isso? Vem um gringo escroto, desobedece as leis do nosso país, aí vem os patriotas e ficam do lado do gringo. Patriotas que amam dizer que a esquerda ama bandido, defende bandido. Vem um gringo desobedecer a lei do nosso país, ou seja, um bandido, e vocês não querem que ele cumpra a lei. Quem apoia bandido então, seus miseráveis? Se liga, patriotas, aumentou em 500% o número de denúncias no Twitter de preconceito contra o povo preto no Brasil. Mas vocês aí, preto pra vocês também? Pode preto, então tá bom. Agora, sabe quanto é que aumentou o número de denúncias de antissemitismo? Vocês que amam judeu, patriotas, que vão com a bandeira dos Estados Unidos e de Israel para os protestos patrióticos, aumentou em 1.200%, o que me faz pensar, não é do povo judeu que vocês gostam, vocês gostam é do Estado genocida de Israel, acho que é isso, velho, de matar a criança, a mulher, a torta direita. Porque isso aconteceu porque o bilionário que vocês gostam de mamar demitiu geral que regulava esse tipo de conteúdo preconceituoso. Se fala em liberdade de expressão, o Brasil é uma mãe. Quem é que mais fala merda nesse país, à torta e à direita, literalmente? É Nicolas Ferreira que bota peruca pra ser transfóbico no parlamento. Bolsonaro, Eduardo Bolsonaro, é Carla Zambelli, tava até um dia desse andando com a arma na mão, perseguindo o cara. Eita! Todo mundo livre, todo mundo bem feliz. Essa galera que fala, ai, censura. Cê, imagine se não tivesse ninguém controlando essa galera, a letra da lei. Imagina essa galera realmente livre. Tu é doido. Liberdade de expressão tem que ter limite. Exemplo, você usa sua liberdade de expressão pra ser antivacina. Aí você sai com um discurso antivacina por aí e mata milhares de pessoas. Antivacina tinha que ser preso. Cana, 30 anos de cadeia. Saulo, você prefere regular a liberdade de expressão de antivacina ou milhares de pessoas inocentes morrendo? É tão fácil não ser censurado no Brasil, velho? Tão fácil, velho? Que tal cumprir a lei? Que tal não ser antivacina? Que tal não ser racista, hein? Nossa! Essa galera dói, que é uma vontade tão grande de ser nazi, tá ligado? Que qualquer coisa que freie essa vontade, olha a censura. A real é essa, vocês querem mesmo odiar preto, odiar gay? Tem nada a ver com liberdade de expressão, ainda mais pagando pau, mamando, bilionário, gringo, os brasileiros que acham que são brancos lá fora. Meu irmão, Trump, Elon Musk, olham pra vocês como se vocês fossem uns mexicanozinho de merda. Tá fácil não fechar o Twitter, é só cumprir a lei. Que tal? Sugestão. Nada a ver com o Xandão, é a lei brasileira. Ou vocês gostam de bandido? Ou vocês gostam de apoiar a bandido? Que é? Oxi! Até um dia desses, vocês estavam tudo acampado na frente de quartel militar, pedindo a volta da ditadura e querem falar de liberdade de expressão. O cambada de imbecil da direita quer saber o que é liberdade de expressão, censura? Pesquisa Vladimir Herzog. Só isso. Vladimir Herzog, vai lá, procura. Eu quero ver de que lado você vai estar. Bando de mamador de gringo, fã de bilionário de merda.